tornar-se experiente com o tempo, com 10 letras. Sei lá, e aí, boa noite! Está começando agora o 15 minutos diretamente aqui do Rio de Janeiro. Eu sou Marcelo Adnet, sou o Mano Quiabo. Beleza, Quiabo? Testando swing, rapaz, testando swing. Só no swing, swingueira, Quiabo. Vamos pra cima dele. O negócio é o seguinte: boa noite pra você que está nos assistindo agora. Sejam bem-vindos ao nosso quarto e participe do programa mandando um e-mail para marcelo.adnet@mtv.com.br. Valeu, manda um e-mail pra cá que a gente lê, você participa, vai ser muito legal. Primeiro e-mail da noite. O e-mail do Rafael Sena. Qual é, Marcelo? Qual é, Quiabo? Eu queria que vocês fizessem um rock sobre o Espírito Santo. Tá, vai lá. Rock, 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 rock and roll do Espírito Santo. Vai lá. Pô, isso tá meio high school isso aí, mas vamos lá. Rapaz, é um rock and roll mesmo. Muqueca na brasa, eu vou comer, eu vou pra S, quero te ver. Tem peixe com espinho na minha boca, compensa com a praia linda, que coisa louca. E eu vou pra Iriri, pra Alegre, eu vou pra praia em Marataízes, Guarapari, Roberto Carlos é de Cachoeiro do Itapemirim. Um dia amanheceu bem bonito assim. Quando a gente vai a Vila Velha e Serra, a gente nunca esquece, a gente tá no ES. Oi! Foi. Cariacica, um abraço. Shirley Siqueira de Macapá, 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 Macapá. Aqui também é Brasil, ela diz. Ela diz, olha aqui, meu... O nosso querido Sarney é senador pelo meu estado, o Amapá, e aí começa a maracutaia. Porque eu não voto nele, muita gente aqui no estado também não vota, e como esse debilóide se elegeu? Debilóide? Como assim? Ela que falou, não fui eu. Não suportando mais esse ser, blá, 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 que se mantém no poder antes do Amapá virar estado, eu gostaria que você sugira uma solução para o Amapá se verem livres do Sarney. Um abraço com muita admiração. Ah, negócio é o seguinte, coisa complicada, né? Se o cara não é negócio, se o cara se elege senador pelo Amapá, é sinal de que 39 pessoas votaram nele. Quer dizer, é complicado, entende? É verdade. É mais fácil você, né, se eleger num estado pequeno, enfim. Mas assim, então vou fazer uma promoção louca aqui no 15 minutos. Lancei agora a direção Segura Minha Barra. Você, que mora no Amapá, se você mandar um e-mail pra gente agora, durante o programa, você ganha, de graça, mais um e-mail na sua caixa de saída. Outra coisa... Essa, né? Foi boa, hein, rapaz? Gostou essa dessa? Foi boa, hein? Talvez não. Ih, soou o alarme de piadas ruins, é complicado. Olha que legal, o Amapá, gente. Agora, o Amapá também está ligado na MTV. A MTV chegou, sim, até o Amapá. Você se lembra do Amapense que está assistindo, um abraço pra você. Não sabe de nada, inclusive eu tenho um filho lá, um beijo, viu, filho? Ô, que bonitinho, filhinho macapense. Aqui, vamos ver aqui, Amapá, Macapá, Oiapoque. Olha, perto do Oiapoque. A história do Amapá é a seguinte, a Guiana Francesa fica perto do Amapá ali. E dizem que os franceses quiseram tomar o Amapá. E não tomaram o Amapá. O Amapá é nosso, é brasileiro, né? Eu acho que os franceses não tomaram o Amapá. Eles não vão tomar o nosso Amapá, não, rapaz. Que loucura essa? Nunca vão tomar o nosso Amapá. Nunca. Talvez o nosso açaí. Mas é porque Amapá não precisa fazer biquinho pra falar. Por isso que os franceses não quiseram o Amapá, entendeu? É verdade. Que se fosse assim, né? E se fosse o Onolulu, eles gostariam. Agora, Amapá não dá pra fazer biquinho, fala, entendeu? Mas um abraço pro grande Serge Gainsbourg, né? E pro Iggy Pop também. Alguns sabem aí, né? Então... É verdade. Agora, você já pensou o seguinte, falando em Suriname, Guiana Francesa, esses países doidos aqui perto do Amapá, Guiana, Suriname, Guiana Francesa, por que esses times não têm seleção, não vão pras eliminatórias da Copa? Por um motivo simples, né, cara? Imagina, tipo, número um, o goleiro é o seu Antônio da padaria. Número dois, na lateral direita, é a Cleide, que trabalha no almoxarifado da prefeitura. Tipo, pô, não dá pra fazer uma seleção, né? Mas agora, você conhece Suriname? Tu conhece Suriname? Ah, rapaz, isso aí eu não conheço não, viu? Mas eu digo que eu conheci, né, algum dia aí, né? Alguém do Amapá que tá assistindo a gente deve conhecer o Suriname. Eu falar, nossa, o Suriname é maravilhoso. O Suriname é ali, gente. Suriname, eu vou de Suriname de bicicleta, dou uma nadada no Rio, depois outra bicicleta que eu deixo lá, dou outra nadada no Rio, chego no Suriname, maravilhoso. O Suriname é lindo. Tem uma noite, Suriname, bicho, uma balada, ferve, Suriname, é uma loucura, você sabe, né? Ah, rapaz, você tem um filho lá. Tô começando a ficar com vontade nesse lugar aí que você falou, hein, rapaz? Nossa, é maravilhoso. Sabe que uma das principais atividades do Amapá é a extração de castanha do Pará. Que coisa louca, né?
É, buscavam lá no Pará, extrai e volta, né? Deve ser. Uma coisa muito louca, né? Realmente. Coisa louca. Agora, esse nome Macapá eu acho muito louco, sabe? Porque Macapá é a capital do Amapá. Amapá, Macapá, Macapá, Amapá, Amapá, Macapá. Entende? Parece que é muito parecido um nome com o outro, sabe? É verdade. Parece que é como se, por exemplo, se essa moda pega, vai virar que a capital, sei lá, de Santa Catarina vai ser Santa Catariná, a capital de São Paulo vai ser São Paulo, entendeu? A capital de Amazônia vai ser Amazoná, entendeu? Rapaz, olha, eu poderia discordar de você, mas eu concordo. Eu acho bacana. Agora, vou perguntar um negócio pra você. Você é a favor da independência do Amapá? Hein? A independência do Amapá? Eu sou a favor. Não, não sou a favor. Cara, eu acho que é meio complicado. Iríamos perder parte da floresta amazônica. Hoje na floresta, quem quiser pode chegar. Eu sou a favor da independência do Amapá? Não, não acho bacana, não. Brasil, tem que estar tudo muito bem integrado. Ah, eu sou a favor, viu? Sou a favor porque se ele tá no território brasileiro, ele é nosso e tem que ser nosso. O Amapá faz parte do Brasil, tem que continuar aqui. Peraí. Mas sem independência, como é que eu sou a favor? Não, eu sou contra. Sou contra, eu lembro da revolução que teve no Sul, querendo se separar do Brasil. Completamente, eu acho que o Amapá já deveria ser independente há muitos anos. Por duas coisas, uma pra gente mandar logo o Sarney embora, e outra porque eles nem contribuem muito com o PIB do Brasil. Liberta o Amapá! Liberta o Amapá! Os portugueses querem libertar o Amapá, ficam lá de Portugal, liberta os cascais, liberta os que é isso? Ah, né? Não me enche o saco! Não me enche o saco. Agora ainda bem que é Amapá, né? Que se fosse na Colômbia não seria Amapá, seria Amapó. Aí tocou o alarme, que realmente foi uma piada muito fraca, né? Péssima. Bom, como seria a MTV do Amapá, né? A MTV do Amapá tá abrindo... Seria cheio de bandas underground. Eu acho, talvez... É verdade. Eu acho que, na verdade, seria a MTV Amapá, seria muito louca. Assim, acho que seria apresentada num latifúndio, sacou? Por um índio, assim. Anauê, Anauara. Achei o Anamirim, o Anamará. E agora vamos aí ficar com o primeiro lugar na balada aqui do Amapá com o DJ Cacique. Com vocês, DJ Cacique. Primeiro lugar do Amapá. Né? E aí ia ser assim a balada. Né, meu querido? Rapaz, ia ser legal pra caramba isso aí. Meu querido, vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Valeu.